Daí eu fico freando, aí eu nunca sei quanto que eu ando. Anda com a Carla, você vê. Nas descidas é grande. A Carla, puta, nas descidas, aquela prova que teve na. É isso. Fala, aí. Samuca, o negócio é o seguinte. Você não veio, cara. Você tá perdendo. Só 5? Ih, 5 não vai dar. Duas câmeras novas. É que o homem ali é. É que você não sabe, o homem ali é. Ah, é pra ele? É pra ele. Pra dar apoio pra ele. Dá risada, né? Que você não. Viu? Esse dia eu fui pra Pontinha e bem numa subida lá atrás do seu. Tem um nome certo pra. Pedal Figueira.